Mesmo quando tudo parece perdido, não perca a fé. A esperança em Deus nunca decepciona. Ele transforma finais em novos começos e a dor em aprendizado. Nada está tão quebrado que ele não possa restaurar. Ora, o Deus de esperança vos encha de todo o gozo e paz em crença. Romanos 15:13. Continue crendo. A sua história não acaba aqui. Curta, comente "Eu creio" e compartilhe essa palavra. Deus está escrevendo um novo capítulo para você.